Hi guys, good afternoon. Here's the teacher Andrea again. Now we're gonna continue our studies about marine animals, okay? So let's do the exercise two. Guys, the exercise two is about parts of animals, okay? Like we have hands. This animal has flippers. Flippers. What is flippers? Okay. A good exercise is look for the meaning of this word on dictionary. For example, what is flipper? Flipper. Flipper. A flat body part like an arm. Okay. I will show you an image. This is flipper, okay? This is flipper, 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 okay? And now you have to put the name of this animal here. The animal which has flipper, what is its name? Okay? Now, guys, claws, claws. What is claws? Claws is it. Can you see? Let's check on the dictionary. What is claws? Claws. Claws. What is claws, guy? Let's see. Claws means garra, ok? Claw, garra, ok? Claw, claw. Very good. And now you have to put the name of this animal here below. Tail, tail, tail. What is tail? Tail. Let's see. Tail. Tail, guys. How can I say? Tail. Okay? An airplane has a tail too. Okay? So now you have to put the name of this animal here below. And the last one is tentacles. Tentacles. What is it? Tentacles. Let's see. Tentacles. Tentacles. Octopus has tentacles. Eight tentacles. So, guys, now you have to put the name of this animal here below. Pessoal, então vamos lá. O que que acontece? Aqui nós temos algumas partes dos animais. Assim como a gente tem mãos, braços, pernas, os animais também têm partes que têm nomes, tá? Então aqui nós temos quatro nomes: flipper, claws, tail and tentacles. Aí você vai escrever aqui no espaço que está em branco o nome desse animal que tem essa parte, tá? Então, só recapitulando: flipper, claws, tail and tentacles. Ok, pessoal? Agora nós vamos fazer um exercício que é meio multidisciplinar, tá? Ciências em inglês. Vou ler para vocês e aí depois a gente vai respondendo, tá? Aqui é uma ilha de Fernando de Noronha, tá? Uma ilha muito conhecida no Brasil. Então, vamos lá. Fernando de Noronha Marine National Park is located in Pernambuco, Brasil. It's formed of a main island, Fernando de Noronha, and many other small islands. The marine life of this place is very rich. Dolphins and turtles are the main attractions. Sharks and whales are other sea animals that can be observed regularly. Ok? Então, aqui, pessoal, ele fala algumas informações sobre
A ilha de Fernando de Noronha, que é composta por uma ilha principal e várias outras pequenas ilhas, tá? E ele disse também no texto que existem alguns animais que podem ser vistos com frequência, tá? Então, agora você vai, sabendo dessa informação, você vai responder as perguntas a seguir, tá? What animals can be observed in Fernando de Noronha Marine National Park? Então, pessoal, vocês vão ler o texto novamente e escrever aqui os nomes dos animais que podem ser vistos no Parque Nacional de Fernando de Noronha. Parque Nacional Marinha, né? Vamos lá, pessoal. Agora, o exercício número 4, agora da página 77, tá? É o seguinte, ele vai dar algumas características do animal e daí você vai ter que adivinhar qual que é o nome do animal, tá? E tem ainda, além de tudo, tem a figura aqui para ajudar a adivinhar o animal. Então, por exemplo, aqui ele fala, ó, It's a reptile, reptile. It has a carapace, carapace. It's the name of this animal, ok? Letter B, it's an invertebrate. What is an invertebrate? With five arms, one, two, three, four, five arms. It has the shape of a star. So, what animal has the shape of a star? It's the tanana. So you have to write the name of this animal here inside. Letter C, it's a mammal. Okay, mammal, mamífero. Okay, guys. Aqui, ó, vamos lá, aproveitando que está na aula de ciência também. Répteis invertebrados, tá? Répteis invertebrados, mamíferos, tá? It's a mammal, it's gray or white, and it lives in cold place. It's the... What is this animal? Okay? Have to put the name of that animal here. Letter D. It's a crustacean. It has many legs and long antennas. It's the... What is this animal? This animal, shrimp or lobster? Okay? It's transparent or bright colored. It causes pain and red marks if you touch it. Ou seja, se você tocar nela, você vai ter marcas vermelhas e causar dor. It's the. What is the name of this animal? Letter F. It's a bird, but it can fly. It lives in cold place and it's black and white. It's the. What is the name of this animal? So that's it. Now copy the letters in the circles to complete the text. Então, pessoal, vocês vão responder essas perguntas, tá? Se tiver dúvida, usem o dicionário, tá? Não vou explicar muito porque eu quero que vocês aprendam a usar o dicionário também, tá? E aí, depois vocês vão separar as letras que estão dentro desse círculo e vai formar uma outra letra aqui, tá? E aí vocês vão ler essa frase aqui que é: The ocean is also a home for plants. The ocean is also a home for plants. They are very important. For tanana, because they provide food, home and protection for sea animals. Então é isso, tá, pessoal? E agora, último exercício de hoje é o seguinte, é um exercício que eu vou pedir para vocês ler, ouvir e depois gravar e mandar para mim, tá? O que que acontece? Eu não consigo passar o áudio agora nesse vídeo, mas eu vou enviar para vocês o áudio número 24. E ele vai ler em voz alta para vocês esses dois textos, tá? Aqui é um texto falando sobre octopus, e aqui o nome científico dele, e aqui sobre a Green Sea Turtles, tá? E o nome científico dessas tartarugas. E aqui vai falar características, rotinas, tá? E aí você vai prestar bastante atenção. Depois gravar esse vocabulário, tá?
This mollusk lives in warm oceans and it has 8 tentacles. It likes to relax inside rocks, but if it feels there is danger, the octopus uses a black ink that darkens the water. Also, it changes its color to camouflage itself. Weight 2 and 10 kilograms, length 30 and 91 centimeters. Ok, então é isso. É, o áudio vai falar, vai ler, e aí depois vocês também me mande a gravação, tá? Sem compromisso, só para a gente ver como que tá o vocabulário e a pronúncia. Tá bom, pessoal? Então, essa é a nossa aula de hoje. É, um abração para vocês. Vejo vocês na próxima aula, ok? So, guys, for today is enough. See you on the next class. Bye, bye!